Pelo moleque, o que que vocês querem ver? Isso é batalha dos prazeres e na fala pelo moleque, o que que vocês querem ver? Uou, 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 uou. É pra trás, velho. Amassa. Pra cá, pra cá, tô tomando. Pra cá, você vai louco, você vai perder. Atrás, Dani. Tu termina. Só um pouquinho. Não, é. Não, é. Ele começou. O TH começou. Ele começou, mano. É verdade. Desculpa, erro meu. Nem fumei ainda. Vai lá, Pedrinho. Quebra tudo. Nada. Ser humano erra pra caralho, né? Tô que ele criou a máquina. Tá ligado? Tá ligado? Uou! Uou! Então, só tem duas opções, qual que você vai escolher? Vai escrever ou vai rimar? Vai rimar, vai escrever. Só tem duas opções, qual que você vai escolher? Vai escrever ou vai rimar? Vai rimar, vai escrever. Se liga, Natália, aqui depois agora que eu já cheguei. Tá vindo vacilo agora, melhor você me respeitar porque o Pedro é o rei. Tá vendo, parceiro, quando que eu já cheguei? Você é pequeno, Pedro aqui é o rei. Só, você vai perder?
meu parceiro, que eu chegando esse free. Tá vendo, parceiro, agora que depois, agora que tá mandando um beat. Quando eu cheguei, que eu já ganhei. Tá vendo, parceiro, que você se acha que é o rei. Vai, aí parceiro, diga uma batalha que eu faço jiu-jitsu amanhã. Que não parece teu cara, mas eu acordo de manhã. Tô acordar de noite pra fazer um lanchinho. Que depois de quilo, eu sou Pedrinho do escondidinho. Escuta a casa, você vai perder, que eu vou vencer. Você é muito maluco, mas... aí parceiro, que eu vou perder. Começou tudo, termina aí. Vai, manda mais uma aí. Escuta essa que você vai vender, que você é muito chato. Vai, papo reto, muito barulho pra essa batalha, família. Papo reto, mas só um passa pra final. Ao meu lado esquerdo eu tenho o Pedrinho, player vermelho. Ao meu lado direito eu tenho o meu mano TH, player azul. Então, família, só quem preferir o freestyle do meu mano TH, levanta a mão e faz muito barulho. Uou! Correto. Só quem preferir o freestyle do meu mano Pedrinho, levanta a mão e faz barulho. Uou! Pô, que isso, mano? Pedrinho! Uou! TH! Uou! Papo reto, eu tô vendo três pessoas fazendo barulho, por Deus, vocês estão de marola com a minha cara. Papo reto. Muito barulho, só quem preferiu o freestyle do Pedrinho. Uou! Muito barulho, só quem preferiu o freestyle do TH. Uou! É isso, tá vendo? Quando você não fica de marola, como dá pra decidir? Então, Pedrinho pra próxima.